Fala, rapaziada, mais uma derrota do Vasco aqui no Maracanã, 3-0 contra o Santos, um absurdo o Vasco levar 3 do Santos no Maracanã. O primeiro absurdo pra mim já é o Vasco trazer o jogo pro Maracanã, porque o time ruim tem que jogar em casa, São Januário é nossa casa, lá onde o Vasco pode tentar minimizar assim, as diferenças em relação aos outros clubes e ganhar o jogo. Traz pro Maracanã, já fica, apesar de a gente ter lotado o estádio, mais de 30 mil pessoas aqui, porra, não é a mesma coisa que São Januário, faz a diferença do caralho. Mas já que trouxe, hoje a torcida gritou time sem vergonha pro elenco. Eu acho que o time não é sem vergonha, cara. O time é ruim. Não é sem vergonha. Os caras, porra, se dedicam, os caras correm pra caralho. Os caras são ruins de bola pra caralho. Os caras são muito ruins. O nosso time é muito ruim. O Vasco não acerta um cruzamento. O Vasco não consegue trocar 3 passes. E, porra, a defesa é uma mãe. O Santos chegou 3 vezes, fez 3 gols. Levou 3 gols do Gabigol, cara. O Gabi sem gol, né? Que não fazia gol a ninguém. Mas o Vasco conseguiu levar gol do Gabigol. É inacreditável a fragilidade defensiva do Vasco, cara. E é inacreditável que o Vasco se tornou. O Vasco vir jogar no Maracanã contra o Santos, não perdia aqui desde da época do Pelé. E hoje leva 3, numa facilidade absurda. Absurdo que é, tipo... cada vez que passa a gente se surpreende negativamente com o Vasco. E... enfim... o clima tá meio pesado aqui, não vou continuar falando. Obrigado aí quem acompanha, deixa o like. Só mais um desabafo, mais uma derrota, ninguém aguenta mais. Tem que mudar, tem que abrir o olho, porque a zona de rebaixamento tá chegando e o Vasco não suporta mais um rebaixamento. Assim, institucionalmente vai ser péssimo, ninguém aguenta mais. Então tem que acordar enquanto é tempo e começar a ganhar em casa, e ganhar São Januário. Levar jogo pra São Januário, Maracanã. O time é muito ruim pra jogar aqui, tem que jogar em São Januário. É isso, saudações vascaínas e até a próxima.